E aí pessoal, trazendo mais um vídeo. E esse vídeo é, como vocês veem aí, todos os meus jogos aí, coleção minha atualizada no final do ano de 2014, né? O ano de 2014 está acabando, pessoal. Quero desejar a todos Feliz Natal antecipado e um feliz 2015 para todo mundo aí. E nesse vídeo eu vou trazer todos os meus jogos atualizados, minha coleção, né? Todos os meus jogos aí, Xbox 360 e PlayStation 3. Infelizmente eu ainda não tenho um console da nova geração, mas vamos começar aqui com uma das minhas franquias favoritas aqui. Uma das melhores franquias que eu joguei até hoje na minha vida. Assassin's Creed. Assassin's Creed 1. Assassin's Creed 2. Assassin's Creed Brotherhood. Assassin's Creed Revelations. Assassin's Creed 3. E Assassin's Creed 4 Black Flag, né? Lançado ano passado, foi o último que eu adquiri aí. Acho que todo mundo se lembra aí quando eu fiz a unboxing aí pouco tempo atrás. E eu vou pegar o Rogue sim, quando eu fechar o 4, eu acho que eu irei pegar o Rogue, né? Vamos lá, uma outra franquia que eu adoro também, que dispensa comentários, a franquia Call of Duty Modern Warfare 2. Eu adquiri o Modern Warfare 1, vai chegar, mas eu não sei quando. Eu não sei se esse ano ele vai vir, por isso que eu quis logo fazer esses vídeos, né, antecipado, né? Call of Duty Modern Warfare 2. Quando chegar o Modern Warfare 1, eu farei unboxing pra vocês. Call of Duty Black Ops. Call of Duty Modern Warfare 3. Call of Duty Ghosts. E o último que saiu também, né, o mais atual, Call of Duty Advanced Warfare, edição Day Zero, né, edição especial aí, limitada, não sei se ainda vende, mas eu fiz até pré-venda do COD Advanced Warfare. Metal Gear Rising Revengeance. Tá difícil aqui, hein. Forza Horizon, um dos melhores jogos de corrida pra mim, né. Forza Horizon 2, Xbox 360, um cocô. O Xbox 360 ficou uma meleca, né? Ficou uma bosta mesmo. Perdi meu dinheiro praticamente. Mas tá aí, né? Eu joguei até me divertir. O pior se eu não tivesse me divertido, né? Naruto Storm Generations. Resident Evil 5. Resident Evil 6. PUBG. Unreal Tournament 3. Eita porra, se não cair. Xbox Live Arcade, tem uns joguinhos arcades aqui em disco. Saints Row 1. Eu tenho Saints Row The Third, que foi de graça pago hoje. Vou pegar mais uma pilha aqui, pessoal. GTA V. Tá meio desordenado aqui, mas eu vou fazendo conforme os jogos estão vindo aqui. Titanfall. Gostei muito desse jogo, vale muito a pena. E quem tem pro Xbox 360 também vale a pena pegar. Watch Dogs, adquiri esse ano. Muito bom também. Recomendo aí quem quiser comprar, quem tá com dúvida. Pegue o pro Xbox 360 ou pro Xbox One ou PS4 ou PC, tanto faz, é muito foda esse jogo, muito bom. Battlefield 3. O GTA V só apareceu primeiro porque eu às vezes eu jogo um pouco com os amigos, então eu deixo ele sempre em cima. Battlefield 4. É jogo pra caramba, viu pessoal? São 2 anos, quase 3 anos de Xbox 360. E já é um bocado, né? Muitos jogos aí que eu comprei esse ano também. Destiny, lançamento desse ano. Eu tenho muito lançamento desse ano. Destiny até que eu gostei, mas não foi aquela coisa que eu esperava. Mas é um bom jogo. Dá pra você se divertir se tiver. Eu arrumei muitas amizades também com ele. Muita gente que eu adicionei na live foi jogando Destiny no começo. Copa do Mundo da FIFA Brasil 2014. O FIFA
É o FIFA 14, só que tipo uma DLC, como muita gente fala, mas é bem da hora, em clima de Copa, na época quando eu comprei. É bem da hora, né? Hoje em dia você conta por R$ 10 um jogo desse. R$ 10, mais ou menos. Vamos aqui. Uma das minhas franquias favoritas também no Xbox 360. E marcou também minha vida, né? Assim como Assassin's Creed foi. Gears of War 1, né? Eu tenho todos os Gears lançados até agora pro Xbox 360, né? Não sei se vai ter pro One, né? Gears of War 2. Gears of War 3. Gears of War Judgment. O último que saiu em 2013. Bem da hora também. Dante's Inferno. Infelizmente não foi continuada essa série, mas eu gostei bastante desse jogo, bem da hora. Me merecia uma continuação, porque vendeu pouco e, né? E muita gente aí não. Nossa, não sei se minha pilha vai cair aqui. É, não foi muito vendável, então por isso que eles não fizeram uma franquia, né? Mas tá valendo, né? Pelo menos um. PES 2010. Caralho, meu. Jogo pra caralho. PES 2012 e eu não compro mais nenhum. Futebol fudeu pra mim. Não quero mais. A sorte é nem que eu vendi meu FIFA 13, hein? Guitar Hero 2. Quem é mais antigo no canal, acho que viu, né? Eu fiz um unboxing do FIFA 13. Eu não sei se eu fiz um unboxing. Halo 3. Muito boa a franquia da a franquia Halo, uma das mais importantes pro Xbox. Eu não sou muito chegado. Eu tenho o Halo Reach no na HD, que foi a live que deu. E é bem melhor do que o 3, eu achei. Brutal Legend, um dos meus jogos favoritos da sétima geração de consoles. Apesar de não ser tão bem visto, por ser um jogo 100% rock and roll, né? Porque é um estilo que eu gosto. Praticamente todo o meu estilo musical é rock and roll. Então esse tá no meu top 10 de melhores jogos pra mim, né? Não só por ser rock and roll, mas é bem daorinha, assim. GTA 4, dispensa comentários, né? Todo mundo quem jogou GTA 4 sabe, né? Só que GTA 5 superou tudo, né? E o episódio falando do Bat City, né? As DLC do GTA 4, bem da hora também. Comprei esse jogo no começo, quando eu tinha o Xbox. Quem se lembra aí, né? Batman Arkham Asylum, né? Vem uns 4 mapas adicional no disco. E ele é 3D. Quem tiver uma TV 3D dá pra você jogar de boa aí. Bem da hora, eu não fechei esse jogo porque eu empanquei num canto lá. Mas eu vou rejogar de novo. É um jogo da hora. Foi um game do ano. Game do ano é game do ano, né, pessoal? Um dos jogos bem da horas também. O único RPG que eu praticamente gostei. Toda a série já tem 27 anos. A série, né? Completou agora nesse mês de dezembro. Final Fantasy, né? Final Fantasy 13 aqui. Parabéns ao Final Fantasy, né? 27 anos aí alegrando nós, e, né? Muito bom. E Final Fantasy 13 2. Esse foi. Eu não fechei ainda. Preguiça mesmo. Então, pessoal, esses foram os meus jogos da Xbox 360, né? São ao todo uns 40, 43 jogos em disco, se eu não me engano. Né? Se eu errei, eu coloco aí embaixo a legendazinha, né? 43 jogos em disco. E vamos agora para os jogos de PlayStation 3. Bom, pessoal, agora vamos para os jogos de PlayStation 3 na minha coleção. Ao todo são 18 jogos, mais ou menos, então vamos lá. Pro Evolution Soccer 2013, adquiri por troca com um amigo meu, né? PES 2013, um jogo no. A série PES, esse PES 2013 foi bem da hora, bem melhor do que o 2012, e eu comprei, vai ser o último mesmo, né? NBA 08, Game of the Week, bem da hora, jogo de basquete exclusivo da Sony. Eu tinha um 07, só que eu dei pro meu amigo veio aqui, eu dei pra ele. A gente fez uma troca aí. Umas trocas aí que a gente fez, né? Jogos PlayStation 3 eu faço mais trocas porque eu tenho mais amigos que tem o PlayStation 3, então é isso. Naruto Storm 3, fiz troca com meu amigo, fiz troca no Rayman, né? Eu tinha um Rayman e troquei com ele, né? Também o cara.
É só um jogo de campanha, o Rayman também, né? Se não fechei uma vez e pá, né? Mortal Kombat Complete Edition, ou o povo chama de Mortal Kombat 9. Bem da hora essa versão completa, vem esses personagens extras. Bem da hora. O único que restou do meu pacote triplay, Motor Storm Apocalipse, eu vendi o Uncharted 2. Me arrependi de ter vendido o Uncharted 2, pessoal. Mas assim mesmo. Vendi porque eu tava precisando de grana também. Comprei uns CDs do Metallica pra mim. God of War Collection, vem o God of War 1 e o God of War 2. Tenho todas as séries do God of War aqui, né? Desde o Play 2, né? Que foi esses dois, e até o PlayStation 3, né? Não, Play 2, PSP, todos os God of War lançados. Esse é o Origins Collection, vem o God of War Shadow of Olympus e o Ghost of Sparta, né? É, ambos de PSP, muito bom. Quem tem o portátil ou quem tem o PlayStation 3, adquira aí que vale muito a pena. God of War 3. Cadê o resto? O God of War Ascension. Vou deixar essa pilhinha aqui. Tem mais um aqui, pessoal. É jogo pra caramba, hein? Só original. Beyond Two Souls. Muito foda. Dispensa comentário esse jogo. Trilogia Killzone, vem o Killzone 1, 2 e o 3. Já tem o 4, né? Pro PlayStation 4. Não sei se alguém vem mimimi aí, né, nos comentários. Diz que você não tem o 3, o 4. É. Ficar até calado. Gran Turismo 6, em especial com Ayrton Senna, vem um negocinho que você ganhar a Fórmula 1 dele. É bem da hora. Ganha o uniforme, é bem uma homenagem bem da hora que eu gostei do Gran Turismo 6. Eu não fechei esse jogo, mas eu sou ruim em jogo de corrida, principalmente simulador. E um jogo aqui, cara, que é um dos melhores que eu joguei também na sétima geração. Vai pro meu top 10 um dia, se eu for fazer. Vai sim pro meu top 10. The Last of Us. Fechei ele duas vezes, muito foda. Por exemplo, pegar a DLC Left Behind, se não me engano o nome. É um jogo muito foda na Naughty Dog, muito foda mesmo. Espero que venha o The Last of Us 2 aí, continuação. Muito foda, continuação aí. Vamos lá rapidinho, só tem 15 minutos. O limite da câmera assim, né? Metal Gear Solid The Legacy Collection, vem todos os Metal Gear aqui, não, quase tudo. Vem o Metal Gear 1, vem o Metal Gear 2, que é o Metal Gear 1, vem o HD Collection, que é aqui, se não me engano, e aqui vem o Metal Gear Solid 4. Muito foda, não fechei nenhum, eu sou ruim em Metal Gear. Peguei mais pra coleção. Eu acho da hora quem joga esse jogo. Muito foda mesmo. E os últimos jogos que eu adquiri nesse fim de ano, quem viu, viu. Little Big Planet, muito foda. Little Big Planet Game of the Year Edition. Little Big Planet 2. Eu não fechei ainda. Special Edition. Não fechei ainda. Eu nem joguei, eu tô fechando um ainda. Daí pretendo pegar o 3 quando eu fechar um e o 2. Sonic Generations, muito da hora também, muito foda. Eu joguei um pouco ele, bem da hora mesmo. Peguei ele pro PS3, pessoal, por causa da promoção que vinha esses três jogos aqui, por isso que eu peguei ele pro PlayStation 3. E por último aqui, minha aquisição, infelizmente, não deu para fazer unboxing, Uncharted 3. Quer dizer, eu fiz unboxing, só que corrompeu o arquivo e não deu pra eu editar. Quando eu editava, travava meu PC e bugou tudo lá. Quando eu ia renderizar, botar a intro e tal, ele bugava. Então é isso, gente. Charter 3, Drake's Deception, muito foda. Tá dentro do console o jogo, mas vem um manualzinho, vem umas coisinhas. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tá acabando aí. Feliz Natal a todo mundo. Esse foi todos os meus jogos Xbox 360 e PlayStation 3 em disco, né? Comentem aí embaixo e falar uma coisa pra vocês. Eu não vou dizer mais preço dos jogos que eu pegar agora, né? Porque teve um carinha aí que fez um comentário desnecessário dizendo que eu era burro, que eu peguei o AAA muito caro. Porra, vê pelo menos a data que o vídeo foi lançado antes de falar merda, né? Bom, é isso, gente.
Não vou mais falar preço de jogos que eu pegar agora. Então é isso, gente. Valeu, muito obrigado, até a próxima. Valeu. Desculpem aí. Falou.